jeans, baby. Como é que é Giga TV? Isso é The Twins a presenciarem. Giga TV, tá aqui a vencer dos The Twins. Muita carga. Yeah! Conta Adams! Giga TV! Só no pé, olha ele. Drop Boys, eu sou Luca e quem saiu dos The Twins. Fiquem ligados, meu puto, isso é muito só no pé, xa miúda. What up, nigga Adams? Não tô entendendo. DJ me mandaram, eu tô no meu bem, Marcelo. Não tô entendendo. Não tô entendendo. Tenta uma boa. Eu não tô entendendo. Che, o quê? O quê? O quê? O quê, che? Não tô entendendo. Tá, já tô no dormir, mas eu não tô entendendo. Che, o quê? E a Giga TV, isso é só uma amostra do que nós fizemos em palco. One Love, Giga TV. Música.